Chegado o momento de lermos o texto bíblico e pensarmos no texto nesta noite. Então quero lhes convidar a abrirem, por favor, as Escrituras no Evangelho de Mateus, capítulo 5, no versículo 3. Vou pedir aos nossos irmãos que estão lidando ali com o som e com a mídia, se seria possível escrever numa tela o versículo 3, só o versículo 3, Mateus 5, 3, para que pudesse ou ficar aqui atrás no Data Show ou ser usado de maneira intercalada. Eu sei que a captação da imagem aqui de trás favorece aos irmãos que estão mais ao fundo da igreja, porquanto nossa igreja é uma igreja comprida de extensão. Mas essa passagem curtíssima, que é o versículo 3, tem grande importância para a igreja cristã. Mateus capítulo 5, versículo 3. E aqui eu quero começar uma pequena série de estudos, meditações nas bem-aventuranças. Serão 8 exposições, embora nós não estamos fazendo uma pregação expositiva desse texto, é um conceito tópico do que este versículo quer dizer. Primeiro, do que ele não quer dizer, e depois do que ele quer dizer, e a aplicação possível para os nossos dias. Então, o texto está aqui, é o versículo 3, do começo do Sermão do Monte, do Senhor Jesus Cristo. Bem-aventurados os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Eu, antes de pensarmos exegeticamente aqui nesses termos, eu quero dizer à igreja que talvez nos dias atuais parece existir um anseio muito grande por felicidade. Mas o que é essa felicidade que todos correm atrás, que todos querem, que todos almejam encontrar? Então, eu vou citar 2 ou 3 casos aqui de tentativa de encontrar felicidade. Possíveis: relacionamento familiar, no casamento. Boa parte dos relacionamentos conjugais que se concretizam em casamento, né? A busca é por felicidade. Está errado querer ser feliz ou viver a felicidade no casamento? Não, parece que não. O casamento, o lar, é um lugar para se exercer mesmo a felicidade. Mas é certo adentrar ao casamento em busca da felicidade, esperando que alguém lhe faça feliz? Bom, a grande maioria das pessoas que dão início a uma família normalmente entram com essa expectativa, mas os números dos divórcios no Brasil parecem demonstrar então que não se está encontrando exatamente essa felicidade, porque o número é crescente, absurdamente crescente. Então, pessoas parece que não estão encontrando. E quando não encontra essa felicidade no casamento, aquela felicidade esperada, o que é que se faz? Bom, então se vive um outro adágio popular, que é a eternidade do casamento enquanto durar, né? Mas qual é o ponto? O ponto é: não sou mais feliz. Se não sou mais feliz, por que é que estou aqui? Vou em busca de outra coisa. Do quê? Obviamente, do segundo, do terceiro, do quarto, do quinto, até onde for possível. Bom, tem outras formas. Algumas pessoas são muito insatisfeitas com o seu local de moradia. Às vezes é o bairro, ou mesmo a casa. O apartamento só tem 2 quartos e alguns amados passam anos reclamando do que lhes falta. E então chega o dia que se consegue chegar em um apartamento maior, uma casa maior. E aquele dia da chegada, normalmente, é de uma sensação de intensa felicidade.
Mas eu vivi uma experiência de uma tentativa assim, convivi com uma pessoa que fez uma tentativa assim, e logo a felicidade foi embora. Quando? Quando ele perdeu o emprego. Como é que vai terminar de pagar o apartamento que ele comprou, atribuindo ao seu trabalho a condição de pagar? Então perde o emprego, não consegue recolocação imediata. O que é que acontece? É o apartamento que vai à venda. E então aquilo que no primeiro momento parecia ser a felicidade já não é mais, logo à frente. Porque quando as coisas dão erradas, a infelicidade parece ser o resultado das coisas erradas na vida. Eu conheci um outro caso de um casal que não vivia bem, muita incompatibilidade, muita reclamação. Eu fiz o casamento, ministrei o casamento dos dois, e em determinado momento, ela, a esposa, jovem esposa, disse para mim, num dos atendimentos pastorais, ela disse: Reverendo, se o filho não vier logo, nosso casamento se acaba. E eu falei, por quê? Porque ela falou, porque nós dois sozinhos não conseguimos ser felizes. Então eu estou intentando isso. E eu disse para ela, filha, primeiro tinha que resolver o problema do casamento, primeiro tinha que entender melhor essa relação entre vocês dois. Mas imagino eu que ela não levou isso a sério. E então foi em busca de uma felicidade para o casamento, para melhorar o estado do casamento, na concepção de um filho. E vocês podem imaginar que isso não melhorou o casamento. O filho não trouxe a felicidade. E então o que faz? Então agora eles têm mais um problema. Eles têm o problema natural da dificuldade que eles têm entre os dois, e que chegou a um estágio inevitável, os dois realmente separaram-se, e uma criança de menos de 2 anos, hoje já com uns 10 anos, herdou uma situação dramática para a sua vida, que foi de os pais não lidarem direito, certo, da maneira adequada com a questão da felicidade. Então, digo que todos buscam a felicidade. A questão é como e onde ela está. E como é que se vive verdadeiramente a felicidade. Então, eu gostaria de começar pensando aqui nos primeiros versículos, primeiras palavras, né? Bem-aventurados os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. E dizer aos irmãos que parece-nos, pelas Escrituras, que o Senhor Deus, o seu Filho, o Senhor Jesus Cristo, o Espírito Santo, a terceira pessoa da Trindade, sempre deram muita importância a este conceito, o da bem-aventurança, o da felicidade extrema. E nós lemos isso no primeiro Salmo, né? Bem-aventurado, começa, veja, o livro dos Salmos começa com essa palavra. Bem-aventurado é, ou seja, dando uma ênfase na importância do conceito. Eu sei que, às vezes, no cristianismo, a gente quer se desvencilhar de toda e qualquer ideia de benefício, de recebimento de dádivas, de graça e tudo mais, principalmente nós, que temos uma cultura natural de não viver a fé na busca por essas coisas. Mas deixa eu lhe dizer, não do ponto de vista da esperança da prosperidade, do ponto de vista da provisão. A prosperidade, a busca pela prosperidade, ela tem base em nós. São as coisas que nós queremos de Deus. Mas permita-me lhe dizer das coisas que Deus quer, sem mesmo que peçamos. E entre as coisas que parece-me que Deus gostaria, quer, propõe ao seu povo, está a da alegria. Tanto é que começa o Salmo. Feliz é o homem. É claro que vai mostrar uma série de coisas que esse homem vive, mas a Escritura começa relatando descritivamente que há um ser humano feliz, bem-aventurado. Parece-me
que quando nós temos versículos do tipo feliz a nação cujo rei é o Senhor, parece que está se privilegiando o contexto, o conceito de felicidade. Feliz o homem que teme ao Senhor, olha, está se privilegiando o conceito da felicidade. Feliz o homem que tem na sua casa a esposa adequada, os filhos andando no caminho do Senhor, olha, está enfatizando o conceito de felicidade. A bem-aventurança parece ser uma intenção da parte de Deus, sim. E aqui, se o livro dos Salmos começa com a expressão bem-aventurado é o homem, como o reverendo Gabriel já leu aqui na liturgia, agora é o próprio Jesus dizendo, bem-aventurados os. Então eu gostaria de apenas reforçar, para que tivéssemos um entendimento, não para que exijamos da parte de Deus, olha, me faça feliz, Senhor, mas para que entendamos que o Senhor, na sua livre graça, parece dizer que o povo de Deus pode ser, sim, um povo feliz. Por isso, um autor deu um título no seu livro, O Povo Mais Feliz da Terra. Por isso, está lá no chamado fruto do Espírito, entre outras coisas, a palavra alegria, a palavra kará, na língua original. E aqui, novamente, a terminologia de bem-aventurados nos leva a uma ideia, sim, é possível ser feliz. Não só é possível ser feliz, é possível ser um crente feliz. E por que eu reforço isso e já vou para outra palavra? Porque talvez haja um conceito que ser crente é ser triste. Que ser crente é ser irado. Que ser crente é ser intransigente. Que ser crente é mostrar ao mundo que a gente sabe lutar. Mostrar ao mundo que a gente sabe se defender. Mostrar ao mundo que a gente está postos, nós todos, numa condição de guerra e de luta. Mas eu insisto no que o versículo parece começar a dizer. Bem-aventurados são os que. Bem-aventurados os que. Para lhe ajudar, nos ajudar a crer numa ação de Deus, a bem-aventurança do seu povo. Para que não sintamos peso nas nossas costas ao entender que é possível ser crente e ser feliz. Tá certo. Agora vamos pensar. Mas os bem-aventurados aqui no texto são os humildes de espírito. Os humildes de espírito nos levam ao conceito da humildade, bem-aventurados os que vivem a experiência da humildade, a humildade do espírito. Esse termo também pode ser traduzido como pobres de espírito. E tem, num primeiro momento, é fácil de fazer a leitura aqui em Mateus capítulo 5, versículo 3, porque tem a palavra espírito junto com o texto. Mas tem um fator complicador. Fator complicador é o outro texto de Lucas, que diz, bem-aventurados os pobres. E não tem espírito lá no texto de correlação. Então como faz? Quando nós temos dois textos que não são exatamente iguais. A gente adota um e nega o outro? Se as escrituras, um texto explica o outro texto, bom, como nós interpretamos? Então, bem-aventurados em Lucas são os pobres? E bem-aventurados em Mateus são os humildes? Em Lucas são os que não têm condição financeira? Porque lá não tem pobres de espírito, é só pobres mesmo. Lucas 6:20. E aqui, pobres no espírito, do espírito, a conjunção grega ali é da margem para, ou no, ou de. Bom, como é que nós entendemos o texto? Quem são os humildes de espírito? Quem são os que podem ser felizes se há uma proposta de felicidade e ela é para os humildes?
no Espírito. Então nós usamos as duas passagens, a de Lucas e a de Mateus. Entendemos que Mateus foi escrito possivelmente primeiro. Lucas, compilando todas as histórias para que a ideia da vinda de Jesus fosse mais ampla possível, faz um relato longo, mas neste caso as bem-aventuranças de Mateus são mais amplas e as bem-aventuranças de Lucas são mais condensadas. Tanto é que não tem em Lucas 8 bem-aventuranças. E aqui sim, 8 bem-aventuranças. Então, isso nos leva ao entendimento. Parece que a ideia final não é os desprovidos de riqueza capital. Parece que os bem-aventurados não são aqueles que não têm as condições financeiras para se sustentar. Parece-nos outra coisa. Esse caso já é difícil. É difícil lidar com a pobreza. É difícil lidar com a situação de não ter a condição mínima de sustentabilidade. É difícil lidar com a situação de não ter uma, de não poder oferecer uma educação adequada ao seu filho, à sua filha. Já é difícil lidar com a situação de não poder entregar à sua família uma condição de saúde mínima. Já é difícil não conseguir atender aos padrões mínimos de saneamento, de uma vida adequada por conta das dificuldades financeiras. Tudo isso já é difícil e não se nega em momento algum a dificuldade de viver abaixo das condições mínimas de uma sobrevivência digna. Mas parece que o texto de Mateus vai levar para uma outra dificuldade ainda maior, que é a dificuldade espiritual. Se já é difícil viver aqui nessa terra, parece-nos mais difícil ainda, a rigor, viver no céu. Se já é difícil viver aqui nessa terra por conta das dificuldades, mais difícil ainda é adquirir, conseguir, conquistar o céu. É praticamente impossível. Então é aí que entra a bem-aventurança aos pobres, aos que não conseguem, aos que compreendem que não alcançarão o céu pelas suas condições, aos que entendem que são pobres, da mesma forma que os pobres não conseguem viver uma dignidade mínima na geração em que eles vivem. Da mesma forma, ninguém tem a riqueza ou o valor em si para dizer, eu posso adentrar ao reino de Deus e viver os benefícios do reino de Deus. Só tem um grupo de pessoas que pode, os humildes de espírito. Só tem um grupo de pessoas que pode contemplar essa possibilidade. Os que compreendem definitivamente que o céu não é uma conquista do ser humano, mas é uma dádiva, é um presente. E quanto mais o ser humano compreende isso, mais ele se torna alguém glorificativo. Quanto mais ele compreende, o céu chegou até mim, o reino chegou até onde estou, eu vivo as benesses do reino, porque o reino se movimentou na minha direção. Quanto mais o ser humano compreende essa ação de Deus na direção do seu povo, mais ele se torna alguém glorificativo. E mais ele entende que não merece nada de Deus e que tudo o que recebeu não foi como que um pagamento de Deus, como que uma conta que Deus quitou conosco, mas como um presente. Eu conheci uma pessoa, vou me privar de não citar o nome dela, até porque é um amigo pessoal. Ele talvez saberá se um dia tivermos a oportunidade de falar pessoalmente. Eu nunca citei essa experiência. Eu conheci um homem
muito capacitado e um líder militar. E ele passou por uma igreja, e quando eu o conheci, a primeira vez que eu o vi, foi quando uma criança vomitou, uma criança passou mal na igreja, e eu vi aquele homem, um homem alto, 1,90m, talvez mais, e eu vi aquele homem ir imediatamente em direção aonde a criança estava e colocar o seu lenço sobre o vômito da criança e chamou outros oficiais. E eu percebi que aquele homem era um oficial, então, ele era um diácono da igreja. E este homem, ao mesmo tempo que era um serviçal na igreja, um trabalhador das coisas da igreja, lá na sua função, onde ele era o líder do seu quartel, lá ele era hiper, mega servido por todos. Então, todas as vezes que havia uma eleição, por exemplo, para presbíteros ou outras coisas maiores, sempre indicavam o nome dessa pessoa. Porque ele tinha lá no seu trabalho uma ênfase muito grande de liderança e outras coisas mais. E ele sempre usava essa expressão: eu já tenho muito mais do que eu imaginava um dia receber. Se vocês me conhecessem antes de eu ser um cristão, vocês veriam. Lá no meu trabalho, eu tenho responsabilidades e sou um líder, e hoje ele é coronel reformado. Mas na igreja, o seu privilégio era o serviço, era o trabalho. Sempre me encantou a humildade deste homem. Até hoje me encanta. Um homem que eu vi a expressão da humildade no sentido de o tempo inteiro ter um sorriso no rosto, uma gratidão, fazia o serviço dentro da igreja, mesmo antes de ser um oficial, e quando foi eleito oficial, nunca mais quis sair daquele oficialato, que para nós que lidamos dentro da Igreja Presbiteriana do Brasil, sabemos que é um oficialato importantíssimo, tanto diácono quanto presbítero, quanto o pastor, servem em escala semelhante, apenas com ênfases diferentes, mas nós também sabemos dentro da Igreja Presbiteriana do Brasil que alguns acham que o exercício oficialato da diaconia seja o primeiro oficialato da igreja. E erradamente, muitos pensam que primeiro precisa ser diácono, depois precisa ser presbítero e alguns chegam a pastor. E isso, além de fazer muito mal, é uma interpretação muito equivocada dos oficialatos. A importância é a mesma. Mas este homem entendeu isso. Esse homem não entendeu o oficialato da junta diaconal como um degrau dentro da igreja. Ele entendeu que ele já havia recebido tanto do Senhor que a única coisa que restava a ele era servir de volta. E como é que esse homem servia? Limpando o vômito de uma criança. Mas quem era esse homem? O primeiro do quartel da nossa cidade. Meus irmãos, os humildes de espírito, segundo o texto aqui, parecem ser aqueles de condição extremamente reduzida aos seus olhos. A palavra humildes, inclusive, leva para, lá na sua raiz, ela leva para uma ideia, assim, de alguém de arrasto no chão, alguém rastejando, alguém dando passos, assim, sem forças para nem caminhar. Os que não têm forças para nem ficar de pé. Os enfraquecidos das coisas eternas. Os que não têm argumentos neles para garantir um bem-estar eterno. Os que entendem que realmente nada é por eles. Os que passam a desconfiar mesmo de si. Os que passam a combater a soberba do coração.
Os que passam a olhar para si, dizendo, o inimigo não mora ao lado, o inimigo pode estar aqui dentro. Os que olham para si e não se autoengrandecem, e não se autopromovem, os que olham para si e estão em paz com qualquer coisa, parecem ser os humildes de espírito. Não tem como negar a questão da pobreza lá de Lucas 6, mas Mateus tem uma ideia mais ampla. Não é só pobre financeiramente, é pobre de condições, é pobre de tudo. É alguém que anda como que rastejando de tão fraco que é. Mas não inconformado com o seu estado. Ao contrário. Porque a promessa para esse, que sabe que não tem força em si para alcançar as coisas eternas, as coisas dos céus, a promessa para ele é a da bem-aventurança. E como é que essa bem-aventurança chega, então, a este homem, né, a esta mulher? Com a expressão final do versículo, porque deles é o reino, porque deles é o reino dos céus. O que será que essa expressão quer dizer, né? O que é o reino dos céus? Será que o pobre de espírito, num ato, assim, auto-expiatório, será que ao reconhecer, eu não tenho condições, eu sou fraco, eu não tenho argumentos para agradar a Deus, então se eu apenas reconhecer isso, então o Senhor vem e diz, não, fica tranquilo, você é bom, encontrei algo de bom em você, encontrei reconhecimento que você é isso, e por causa disso, o teu reconhecimento faz com que você se torne um herdeiro dos céus, um herdeiro do reino dos céus. Será que é isso? Será que basta, então, nós reconhecermos que somos fracos, a reconhecermos que não temos condições, e então criamos a condição para sermos, ou vivermos, recebermos, termos o reino de Deus? Então isso é um problema. Só o versículo não explica tudo, obviamente. E nós precisamos recorrer às Escrituras para entender coisas como a palavra de Jesus, sem mim nada podeis fazer. Para entendermos passagens como a de João 17, em que os discípulos estão ouvindo que o Senhor Jesus está ascendendo aos céus e eles estão ficando sozinhos, mas o Senhor Jesus ora ao Pai intercedendo por eles. Precisamos recorrer a textos como aquele em que o Senhor Jesus está prestes a ir à cruz e fala aos seus discípulos e diz a eles, é chegada a hora, e os seus discípulos dizem, mas não tem como isso acontecer, porque o Senhor é necessário para nós. E Jesus diz, não se turbe o vosso coração, creio em Deus. E promete a vinda do Consolador, do Espírito Santo. Então, nós precisamos recorrer a outras passagens das Escrituras para entender que os humildes de espírito são bem-aventurados porque o reino de Deus vem na pessoa do Senhor Jesus Cristo. Não há reino de Deus na terra sem a presença de Jesus Cristo e os benefícios que ele traz. Então, se bem-aventurados são os humildes de espírito, porque deles é o reino de Deus, isso, em suma, parece querer dizer que os humildes de espírito podem e são bem-aventurados porque o reino foi inaugurado. E o reino tem um rei. E este rei é o Senhor Jesus Cristo. É ele que representa a intenção de Deus na terra. É o Senhor Jesus Cristo que nos trouxe as ideias de Deus. O Senhor Jesus Cristo nos trouxe, para entendimento geral, o que Deus quer. Então, quem são os bem-aventurados? Os humildes de espírito. Quem são os que vivem no reino?
são os que creem verdadeiramente em Jesus. Então, tem um jeito de não ser feliz, é só não crer em Jesus. Tem um jeito de não ser bem-aventurado, é só não crer em Jesus. E o reino não será deles. Mas, ao mesmo tempo, tem um jeito de vislumbrar a felicidade que o rei deste reino quer que os seus súditos tenham. E essa é uma proposta do Senhor Jesus Cristo. Esta é uma ação dele. Por isso, talvez não seja errado e nenhum risco de estar falando uma heresia, dizer que o Senhor Jesus Cristo veio para que o seu povo tivesse a plenitude da segurança, da esperança e até mesmo da felicidade. Porque ele, no seu reino, proporciona bem-aventurança com algumas condições, não condições tão difíceis. Uma delas é: reconheçam que nada vem de vós. Reconheçam que nada vem de vós, porque ao reconhecer que nós somos cidadãos do reino, não pelas nossas condições, nós começamos a ter uma condição de adoração. Enquanto nós achamos que o Senhor Deus tem que nos aceitar, enquanto nós achamos que, porque não matamos, nem roubamos, nem fazemos, cometemos crimes, o Senhor tem de nos aceitar. Enquanto vivemos essa ideia de eu estou caminhando para o Senhor, toda a nossa adoração estará comprometida. Porque há o conceito de adoração, o conceito de oração, é o da dobradura da serviço. Todo o conceito de relacionamento com Deus se faz de maneira temerosa, se faz de maneira reverente, se faz de maneira ao dobrar a nossa serviço, nos ajoelharmos diante de Deus, a reconhecermos o senhorio do Senhor. Então, se pudéssemos sintetizar a ideia aqui do versículo, bem-aventurados os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus, eu diria, quando se compreende o que foi o benefício do Senhor Jesus Cristo por nós, também se compreende que ele trouxe o reino até onde nós estamos. E o reino é nosso, não para que nós reinemos no reino, no sentido de sermos os soberanos, porque este reino, quando chegou até nós, o soberano trouxe esse reino. Mas fomos convidados para vivermos dentro de novas leis. Este soberano, o Senhor Jesus Cristo, veio até nós com o seu reino e com as suas leis. E nós somos convidados a nos alegrarmos nas suas leis. E nós, por isso foi lido o Salmo 1, e nós somos convidados a amar as suas leis. E nós somos convidados, e nós não amaremos as leis do Senhor se não as conhecermos. E se elas não fizerem parte da nossa vida. Então, qual é a ideia possível para o cristianismo nos nossos dias? É que quanto mais ele conhecer a lei de Deus, quanto mais ele meditar na lei de Deus, quanto mais a lei de Deus for a sua palavra, quanto mais a lei de Deus for a sua vida, mais essa pessoa conhecerá do rei. E mais essa pessoa descansará no reino em que ela está vivendo. E mais, quanto mais ela conhece de Deus, mais ela sabe que o autor da nossa salvação não somos nós. É o rei que veio para nos salvar. O resgate aconteceu porque ele agiu em nosso favor. E ele agiu assim, à luz deste versículo pelo menos, para trazer reconciliação, paz, bem-aventurança. É possível então ser um bem-aventurado? Parece que esse versículo diz que sim. Mas essa felicidade é conquistada? Não. Esta felicidade, o Senhor, em algum momento, pretende negar a felicidade? Também parece que não. Então, parece-nos que o primeiro versículo de todo o sermão nos leva para uma ideia.
que a ação do Senhor Jesus Cristo tem entre uma série de coisas a bem-aventurança. Vamos tentar aplicar isso às nossas vidas. Isso parece que é o que está aqui no texto com o auxílio de outras passagens das Escrituras. Vamos pensar. Se bem-aventurados são os humildes de espírito, qual é o nosso problema? Qual é o nosso risco? Qual é a dificuldade de não sermos humildes de espírito? Qual é o risco que nos assola? O que pode nos impedir de sermos humildes de espírito? Parece-me que uma das coisas que o Senhor Deus sempre pediu que o homem cuidasse era do orgulho do seu coração. Parece-me que o cuidado, a orientação de Deus para um relacionamento bom, agradável, pleno, dele como Senhor e nós como seu povo, uma das orientações sempre foi: toma conta do seu coração. Muitos casos de orgulho e de soberba são tratados nas Escrituras como queda iminente. Vários casos de homens que se levantaram para dizer: eu posso, eu consigo, eu faço. Em alguns dias, tudo aquilo veio por terra para e como uma prova de Deus de que o homem, por si mesmo, não faz isso. Quando Tiago escreve sobre pensar nas coisas do amanhã, nos ideais, nos trabalhos, nas agendas, ele diz: ó, toma cuidado. Como é que vai planejar tão bem as coisas do amanhã? Vocês não sabem se tem amanhã? Primeiro digam: se Deus quiser, se Deus assim o quiser. Então a soberba, ela sempre está como um empecilho para a humildade. Se tem alguma coisa que pode minar a ideia da humildade do espírito e da completa confiança em Deus, é aquela tentativa que o homem tem, que o coração do homem tem, de ser ele o soberano. Quer ver como isso na prática não é uma coisa fácil? Nós somos pessoas de muitas decisões, constantemente. E temos de tomar muitíssimas decisões. Só que a nós foi dado o privilégio de orar e de falar com Deus. Em toda e qualquer decisão, os cristãos podem recorrer ao Senhor. Mas você acha que essa é a prática? Pense por você mesmo, e eu vou pensar aqui por mim. Quando eu preciso tomar decisões muito importantes, opa, aí sim, Senhor, estou diante de um caso aqui muito sério e eu preciso que o Senhor de alguma forma me mostre, porque isso é muito importante. Mas e para as coisas simples da vida? Como limpar a casa? Como trocar de carro? Como fazer uma opção por lazer? Quem ora, quem busca e quem diz: Senhor, eu não posso fazer nada, Senhor, eu corro o risco de errar. Então, uma coisa que o nosso coração gosta, chama-se independência, e ele não quer se autofragilizar diante de nada. E por conta disso, parece que temos um risco que nos acompanha o tempo inteiro: o orgulho. Meus irmãos, deixa eu pontuar aqui uma coisa seríssima sobre o chamado orgulho espiritual. Nós fazemos parte de uma instituição histórica e nós amamos essa igreja. E nós somos herdeiros de gente que trabalhou muito para vivermos o que estamos vivendo. E em determinado dia eu ouvi uma pessoa falando da alegria de fazer parte de uma excelente igreja. E eu ouvia aquilo de maneira feliz, inclusive, ele estava feliz com a sua, com uma igreja presbiteriana aqui de São Paulo, e ele estava dizendo: é uma boa igreja, é uma igreja que prega a palavra, é uma igreja que os pastores são responsáveis, é uma igreja que as pessoas se dão bem, é uma igreja que nós temos, eu e a minha casa, temos a alegria de estar lá, os sermões são muito bons, os cânticos são muito bons,
E tudo é bom, não tem nenhum motivo para eu não estar nessa igreja. Eu estou muito feliz nessa igreja. E estava falando, estava argumentando acerca da sua felicidade. Mas a pessoa que estava fazendo algumas perguntas para ela, fez uma. E deixou então esse homem que estava muito feliz com a sua igreja, extremamente embaraçado. E a pergunta foi: você já conduziu alguém a Cristo? A sua igreja ensina você a ir em busca dos perdidos? E ele ainda não tinha levado ninguém a Cristo. E em tom de brincadeira, a pessoa perguntou: há quantos anos você está nessa igreja que você está tão bem, tão feliz? Ele falou: 20. E aí ele brincou: mas já passou então o tempo, né? De fazer isso. Então é possível que se encontre alguns níveis de felicidade em graçantes ações de desobediência. E o que é que esse que estava formulando as perguntas estava querendo dizer? É que parece ou é possível que muitas pessoas sentem-se muito felizes, mas nem sempre Deus está tão feliz com elas. Por quê? Por conta das instruções, por conta do reino, por conta das leis, por conta das ordens, por conta das instruções de como o povo de Deus deveria viver. Se tem uma coisa que é possível ser no cristianismo, é feliz. Mas nós somos felizes de acordo com a ordem do rei. Se tem uma coisa que parece ser uma oferta aos cristãos, é a da bem-aventurança. Mas o orgulho espiritual é um inimigo interno a ser combatido. Porque quando o orgulho não é combatido, ele se levanta como um senhor. E muitas pessoas têm orgulho espiritual das suas igrejas, mas não são humildes o suficiente para dizer: na prática da obediência, eu ainda não fui iniciado. Que o Senhor, na sua graça, nos ajude de forma que nós vivamos a verdadeira alegria do reino. Não é uma alegria sem sentido, não são sorrisos ao vento, mas é a compreensão daquela doce graça que nós cantamos e aquela sensação interna do dever cumprido diante de Deus no que podemos oferecer. E a lembrança de que todas as coisas existem por intermédio do Rei Jesus. Então nós não desenvolvemos o orgulho espiritual, nem a soberba que precede a queda, mas a cada dia uma oração de súplica. Então nós não desenvolvemos a oração da impetração, da ordem, da determinação ao Senhor, mas fazemos das nossas orações expressões de súplica, para que a vontade do Senhor seja feita, se Ele quiser que seja feita. Que o Senhor, com sua graça, olhe por nós e veja como está esse estado. Nós poderíamos dizer que a Igreja Presbiteriana de Santo Amaro é uma igreja bem-aventurada, porque nós podemos dizer isso a partir de cada um de nós, não podemos dizer isso a partir da instituição. Você é feliz no Senhor? Você compreende que a graça chegou até você e esse deve ser o motivo da sua felicidade? E essa graça tem nome e tem data, chama-se Jesus Cristo, que há 2000 anos atrás morreu na cruz. Só tem um tipo de felicidade, de bem-aventurança que faça sentido, é a felicidade que vem de Jesus. Essa felicidade que o Senhor Jesus trouxe e que o incluiu no reino dele, o leva a uma adoração pura, o leva à certeza de que você é beneficiário e integrante, morador, vivente de um reino organizado, de um reino dos céus, e que este reino é a sua morada, já começou. Você não sairá mais desse reino. O reino é seu. A expressão grega é. A minha oração é que, sim,
Minha oração é que você seja esse homem, essa mulher, bem-aventurada, bem-aventurado. Que o orgulho não seja o seu inimigo vencedor. Ele é um inimigo que vai tentar o tempo inteiro lutar dentro de nós, mas ele não pode ser um inimigo que nos vença. E a noção da ideia do reino de Deus deve nos levar a compreender o quão pequenos somos dentro de um reino tão amplo e de um Senhor tão perfeito. A felicidade no reino se dá assim. Essa é a possível adoração no reino de Deus. Que o Senhor nos abençoe, que o Senhor nos contemple com um coração feliz e satisfeito com o sacrifício de Jesus, que o Senhor nos encontre como moradores do reino, felizes porque somos moradores do reino de Deus, e que assim vivamos a nossa relação de dependência de Jesus para sermos felizes no reino dele. Feche os seus olhos. Oremos ao Senhor enquanto nos preparamos para a ceia do Senhor. Senhor, a tua palavra parece nos dizer que verdadeiramente é possível viver a tua felicidade no reino que é teu. Nós somos os pobres, nós somos os que sofrem muitas vezes, até mesmo os que choram muitas vezes. E o Senhor é aquele que limpa dos nossos olhos a lágrima, consola o nosso coração, abençoa com felicidade. Por isso, Senhor, rendemos ao Senhor a adoração. Por isso, Senhor, nos entendemos como bem-aventurados, porque temos nossas transgressões perdoadas e até nossos pecados apagados, como disse Davi no Salmo 32. Senhor, como não viver a alegria da salvação se somos bem-aventurados, se sabemos que é o Senhor que dá atenção no nosso infortúnio, quando sabemos que o Senhor é aquele que nos assiste nas horas mais difíceis, por isso podemos confiar. Queremos te agradecer porque o Senhor colocou diante de nós uma possibilidade de viver a fé saudável em Jesus e viver a alegria dessa fé, até mesmo para que testemunhemos diante do mundo como é precioso e maravilhoso viver no teu reino. O Senhor é bom e a tua bondade, pela tua palavra, é reconhecida pela tua igreja. Seja engrandecido nessa noite desta forma. Em nome de Jesus. Amém.